caçada me levou aos cantos esquecidos deste mundo. Passam as estações, levando-me cada vez mais para a escuridão. Hoje encontrei a verdade. Que minha redenção está nas cinzas. Que preciso queimar o passado para corrigir as coisas. Hoje, seu perseguidor, eu devo destruir. Estamos de volta. Vamos lá, mais um dia. Quinta-feira, 7 de setembro. Dia da pátria. Para lembrar que nós somos todos filhos da pátria. Opa, é, da pátria ou qualquer coisa que vocês queiram escutar parecido. Vou cair para os mares, vou limpar muita coisa do mapa, fazer um pouquinho de história também. Nas próximas 2 horas vamos de Assassin's Creed. Vai ser divertido. Interessante. Quer dizer que se eu entrar na cabine, tem dinheiro lá me esperando, é isso? É. Ganhei 4 pontos. Ah, agora tem roupite, ó. Agora eu posso trocar de roupite, ó. Eu tenho traje de assassino. Eu tenho esse traje provisório. Traje do explorador. Traje do saqueador. Traje do rastreador. Franco atirador. Decapetão. Traje de escuro assassino. Aí vem os trajes que eu ainda não tenho. Traje matador de assassinos. Manto de Altair. Ezio, Connor, Erwa e Arn. Ele vai ficar vestidinho de Edward Kinney. Fala, Moacir, tranquilo? Entra no grupo aí. Ou melhor, deixa eu chamar você. Não, você não está na live. Tá. Tá.
Tá aberto, Moacir? Fala. Pegou a atualização da Dash? Cara, sinceramente, não vi nada demais não, tá? Assim, pra pessoal pirar o cabeção, como tava falando. Pô, mudou tudo, cara. Não, Toda hora muda, sim, não, tá mudou. mais clean, tá mais legal, velho. É, mas não sabe. Ah, porque tá horrível, eu não consigo achar nada, não consigo me ver, não consigo saber onde eu tô. Ah, isso aí é debilóide, que, pô, tem um vídeo explicando cada detalhe. Eu também nem viu, né, o vídeo. O capitão caiu no timão! Ah, ficou mais arrumado, eu achei. Legal, Legal, achei cara. bacaninha, achei esse lance do spin tá logo ali embaixo da tela inicial, entendeu? Pra você rapidinho botar a mão e pum pum fazer as tuas coisas. Botei o mínimo. O legal das marcações agora dá 40 jogos, né? Antes dava menos, aí eu botei mais jogos meu na lista. É bom que eu lembro os jogos que eu tenho que jogar. É, tem isso, né? Você começa a lembrar das coisas que você tá fazendo. Eu tirei o Batman, que meu Batman tá desinstalado há um bom tempo. E aí botei tanto o Mad Max quanto o Assassin's Creed que eu tô jogando. Botei o Fortnite. Tudo bem. Ó, Agora que tripulação lá. aqui, que senão. E saiu a notícia hoje do S, tu viu? Falei, foi mal aí. Não, Cara, que relaxa. bizarro. Prima da Natália, prima da minha esposa, mora em Miami, aí tá passando. Tem que abandonar a casa. É, mano. Tá pensando que furacão? Furacão é assim, que ele bate na porta e fala aí, dá licença aí que eu vou chover um pouquinho. Não. Pô, bizarro, né? Imagina. Tua casa caindo. É, cara. Construiu, blá blá blá. E tu viu achei muito louco. Foi uma reportagem que eu vi na Globo. Estamos indo com Foi no tudo para Fantástico Miami. agora. Recolher velas e estais. Eles mostrando Dai-me velocidade. as casas no Traga as Texas. amarras. Meia vela. Não sei se você chegou a ver que Aliar todas as velas. Vou ver. aonde alagou, tu olha as casas de fora, tá tudo bonitinho, né? Aí eles se aproximando das casas, entraram nas casas pra gente, para as pessoas verem como tudo por dentro é feito naquele drywall, né? Cara, tudo detonado, bicho. Drywall encheu de água, bicho. Aquilo é gesso, papelão, papel, uma mistura. Foi tudo pro saco. As casas estão todas detonadas, cara, por dentro. É, tu abriu o Gears of War essa A semana? abri, abri. Fiz a atualização e Teve. abri. Peguei Foi os. conquista por hora direto, né? É, que ficou, acho que 200G pra mim de conquista. Ali, acho que uns 400 pra mim. É, tem diferença, né? De acordo com o que você já jogou também. Porque eu não joguei muito o co-op dele, né? Sim, mas eu tava falando contigo. Tu viu a notícia do S? Eu vi vocês mesmo. Tá ainda esse mês. É. Sai esse mês Mas no não Brasil. interfere nada, né? Já tava aí no Brasil, né? É. Agora é oficial, né? Agora oficial, né, amigo? Oficial. Você tem a colocação deles em breve poder estar mudando a linha geral da Microsoft. Porque nos Daqui a Estados pouco não vai Unidos. vender mais um artigo, não, né? É, nos Estados Unidos ela já acabou, né? Acabou a fabricação. Ela parou a fabricação. Eles não fabricam mais o normal.
O Fat. Também não tem porquê, né? Porra, ficar com três aparelhos em fabricação. E basicamente, lá, pelo menos, o S tem o mesmo preço do Fat. Então, bobagem. Olha, tu sabe o que eu achei desde a 10 que entrou? Eu não tinha reparado isso não. Eu vou ir pronto a instalar. Pode ser 17 jogos pra mim. Eu tenho 500, pô. Tá mostrando menos jogo? Tô mostrando 17, cara. Mostra 2, 3 não. Tô mostrando 17. Tô achando... Eu achei engraçado que quando eu abri o liguei o Xbox, a primeira coisa que ele mostrou pra mim foi que o Forza 5 tava pronto pra começar. Tem alguma coisa errada mesmo, 17 já, cara, eu tinha 180. Cara, eu tinha 17, ah, ele deve estar carregando. Porra. Essa lista. Não tá. O pior que não tá não, já tá liberado. Também achei que era isso, mano. Eu passei, não olhei. Vê aí se muda. Se não mudar, tu me dá um toque que aí eu vou dar uma olhada aqui também. Eu não mudou não, tô olhando aqui agora. Tô olhando lá na loja que eu sei que eu tenho um jogo tipo. Eu já fechei ele e vou ver na lista como é que ele tá. Se tá pra baixar, se não tá. Pô, isso aí vai dar ruim, né? Eu saber tudo que eu peguei, porra. Tem no site, sabia? Eu sei, mas porra. No site você consegue. Ah, bom, é. Dia. Deve ter alguma coisa aí pra acertar. Mais de 2 meses sem comprar nada? Isso não foi legal, isso doeu. Eu queria os dois. Deixa eu parar aqui. Então, fúria 2. Não faz que não vai ter. Tá aqui, eu tenho o produto, mas ele não mostra na minha lista. Peraí. Fury 1, tá aqui. Tá, certo. Eu falei. Microfone, Sérgio. O que foi? Destruindo meu ouvido. Seu microfone tá destruindo aqui meu ouvido. No quê? Tá dando interferência. Ah, desculpa, não sabia. Melhorou? Caralho. Agora sim. Porque esse aqui é um adaptador, então... Ele às vezes o fio sai da posição aqui. E... Esse jogo eu já fechei. Tá aqui pra instalar. Eu fiz meu encontro nele. Por que ele não tá mostrando na lista instalada? Vou botar ele pra instalar. Estamos prontos e dispostos a fazer um bom trabalho, gentil senhor. Estou aguardando tuas instruções, senhor. Caralho.
Agora, quando eu fui abrir o... Tem isso, a lista, tá? O número? Não, não olhei, peraí. Quando eu tava, ia falar pra você que quando eu fui abrir aqui o mixer, ele deu o mixer, deu o nível que eu tava, já tava dando um nível, tudinho, cara. Deu um monte de informação, muito legal também. Deixa eu me posicionar aqui. Deixa eu me posicionar ali. Que aí eu dou uma olhada no... jogos e aplicações. Uma leve dislexia. É, eu tô procurando. Não. Como eu cliquei, ele deve estar lá ainda olhando. Mas tava zerada a minha lista de jogos. Minha tá 17 aqui. Não sei por quê. Estranho aqui. Aperta os dois gatilhos e o Y. Já fiz. Já tá... Mas todos os que eu tenho que não estão instalados. Só lá na lista pra instalar, é só ir na loja. Mas não tá aparecendo aqui pra mim, entendeu? Uhum. Depois eu vejo melhor comprar. Ah, como tá saindo agora, né, também, e saiu essa atualização pra gente agora. Como eu sei os jogos que eu tenho que jogar, eu tô mais tranquilo. Mas é porque tinha muita coisa de uma conta de um amigo meu. Que ele me emprestou uma conta dele velha. E essa conta dele velha tem tipo 200 jogos, sacou? Aí eu instalo ela pra eu poder jogar. Como ele tá compartilhando com um amigo, pra eu poder jogar. Se ele logar lá o amigo dele, eu caio no meio do jogo. É, a minha não apareceu. E aí só vai aparecer quando eu... Quando eu deixar lá parado pra carregar, entendeu? E aí eu vou fazer assim, eu vou largar a mão, vou deixar lá e depois eu volto. Eu não sou pra saber. Eu quero ver aqui o que, que eu vou fazer aqui nesse mapa. Eu vou fazer esse caminho aqui, eu vou pegar essa baleia, vou pegar isso aqui. Vim pra cá. Cara, tem nego printando pra a tela do Arnaldo pra DK cá, pra cá, pra cá. Jogando em grupos de Xbox, velho. Falando mal dele. Ah, cara, porra. O que que estão falando do Arnaldo agora? Não é aquela galera não, não é. Não é aquela galera não que fica. Não, eu sei, mas o que que estão falando dele agora? Ah, estão falando que ele tá reclamando de conquista, reclamando de você. O Arnaldo tá ficando muito chato. De conquista, de dinheiro, de blá blá blá. Opa, capitão, uma caixinha ali. Já vi, tô fazendo a virada. Ih, rapaz, tão batendo. Estão largando a porrada no meu parceiro aí. Caraca, atirei no aliado. Ô mania.
site de Xbox que ele botava notícia tipo, muito rápido. O cara parou de botar notícia, cara. Sacanagem. O site era muito bom, cara. Ele até na hora ainda. Esse site aqui eu não conhecia, mas de conquista, não. ExoFace. Você vai falar ou você quer? Não, cara, tu não é. Tu sabe que eu não olho muito isso, né? Não, mas não é por causa disso não, porque tem notícia, tem tudo. É em inglês aí. ExoFace. Isso é legal o jeito. Mas o S tá 1.200, você falou? Ele vai sair oficialmente por 1.200. Tá querendo no mercado negro aí, eu já olhei a 1.100. O branco. Não acho que ele vai sair. Não vai sair não. A 1.200, não, cara, tá muito barato. 2.200. Ah, 2.200. Tá. Oficialmente, no site. Agora, o mercado aí que a gente conhece aí. Por aí, eu já vi a 1.200, cara. O do Guido já vi a 1.399. O do Guido vale. Depois de ter vendido o meu e tal, mas eu fui entrar. Uhum. Ah, eu tô. Eu realmente ainda penso em comprar, mas se eu fosse comprar um. Se eu fosse comprar um Xbox novo, eu tô. Só o X, cara. É óbvio que se alguém me perguntar hoje qual compra, né, qual comprar, eu vou falar, ó, depende do que você quer fazer. Ó, se eu botasse, sei lá, R$400 de volta, valeria a pena? Pegar o S. É que se a Microsoft se recomprasse. Não, Microsoft não. Recomprasse o meu. A loja não faz isso, quem faz é a fábrica. Se vender o seu no OLX da vida, por 100 pontos e comprar um a 1.200, essa é a parada. Isso é um tempo atrás, ideia. Depois de ter. Mas depois eu falei, ah, quer saber? Depois eu desligo, entendeu? Uhum. Eu gosto desse jogo, eu gosto desse jogo é a educação que tem. Lá vai ele! Os cara estavam vindo atrás de mim, os caçadores de piratas, né? Aí eu parei pra caçar a baleia e eles pararam na vida deles, estão me esperando. Essa porra. Ele não gostou disso. Vamos bater nele. Preparai-vos todos. A calda está vindo. Peguei. Um acerto. Ele está solto, capitão.
Nossa, tô que tô hoje pra caçar baleia. É isso! Com firmeza! Aguente firme! Comprou um avião pra BGS? Já. É, pra falar a verdade, eu só comprei a passagem, né, cara? Eu ainda não tô com essa bola de comprar avião, mas... Chega que dia, São Paulo? Eu chego sexta-feira. Você vai, mas sexta já tá na feira? Sexta-feira, antes da BGS. BGS é o que de... Não, fala o dia. A BGS começa o quê? Quinta? Quarta? A BGS começa na quarta. Vai chegar uma sexta antes? Isso. Muito bem, vai ficar uma semana e meia aqui? Uma semana, sei lá? Exato. Caralho. Dois mel? Não, não chega tanto, mas... Mais ou menos. Conseguiu o bagulho pra entrar? Conseguiu, né? Bagulho? Pra entrar de grátis, né? Pera aí que meu, jogo bolou aqui, travou tudo aqui. Peguei. Peguei, eu tenho. Não é a credencial. A credencial de. Ih, caraca, puta, travou o jogo. Putz, o jogo travou. Ah, Deus. Vou ter que sair e entrar de novo. Vou sair pro Animus. E vou voltar. Na hora que eu saí do barco, os caras estavam me abortando e eu falei que não. E mesmo assim ele bronqueou tudo. Aí, vamos voltar. Eu espero que ele volte normal. Eu não sei se é a retrocompatibilidade que tá dando alguns erros no jogo ou se o jogo tem alguns bugs mesmo. Conquista, fase, repetir ânimos, uma opção de coisa. Cara, teve uma hora, teve uma parte ontem, eu ainda não botei no ar, mas quando eu botar até te falo. É, eu tava jogando, o mato simplesmente tava pendurado no ar. Não, sim, tô nem, né? Mato voador não vai me deixar nem um pouco assustado. Mas... Mega estranho, né, cara? Só um pedaço de mato também. Não era o mato todo, era só um pedacinho do mato. Mas assim, pra atrapalhar o jogo até agora, só esse erro. Opa. Como eu pensei.
Matei alguma coisa aqui, não sei o que foi. Raposa do Ártico. Epa, volta. Eu acho tão divertido quando os caras se matam uns aos outros. Pô, eu vi aqui no Windows Club aqui como deixar o fundo branco do Windows. Será que é muito triste ou é coisa normal? É normal, você escolhe a cor. Pô, vou botar branco, caralho, maneiraço. Fica uma fica parada batendo. Normal, eu faço. É normal, nada demais não. Tá tranquila, mulher. Vai morrer mais ninguém. É melhor você correr, mulher, que eu fiz merda. Vai explodir. Ih, é veneno. Não é veneno não, é só bagulho pra dormir. Tira a mulher daqui. Esse lugar é muito perigoso. Deita aí, mulher, dorme aí. Dois baús ainda, um troço ali, um... Ué? Como assim? Eu não sincronizei a... Ah, não. Não sincronizei a área ainda. Sincroniza, mané. Antes que você se perca. Cego do inferno.
som com qualquer jogo de luta lá. Eu até jogo, mas não é assim meu forte, não. Meu forte é o quê? A rima? É, se você quiser que eu rime, eu até me esforço pra tanto. Só não sei se minha rima vai ser de seu encanto. Por essa você não esperava, mas eu sou um homem de muitos talentos. Engajou, hein? Conhece bobagens. Rapaz, o cara diz que aqui tem um tal da lebre do Ártico pra caçar, mas ele só não disse onde ela se escondeu, né? Onde ela tira as férias dela. Tu tá fazendo pendurado, maluco. Nada, eu não vou ficar perdendo meu tempo aqui esperando a boa vontade desse jogo de apresentar os animais pra mim. Não mesmo. Soltar velas mestras! Atividades secundárias, uma de um fiz, outra uma de um eu fiz. Tem um troço 3 de 3, 4 de 4, por que que o troço não ficou azul? Não entendo mais nada. Marca lá, Shai. Soltai cada centímetro de vela! Mete o garra, malucada. Para de cantar, que vocês cantam mal pra cacete. Tem mais nada pra fazer. Bora, toma esse navio pra mim. Dá pra fazer frota nesse jogo? Fazer o quê? Dá. Frota. Ah, você vai ficar mandando os caras fazer com... Uhum. Não, é que eu não tinha visto, não tinha reparado ainda. Ontem quando eu tava jogando... Ontem quando eu tava jogando o... A janela de chat tava do outro lado. Tampou algumas coisas que eu queria ler. Na verdade, nesse jogo não tem um lugar legal pra ela. Ships may come and ships may go as long as the seas do roll.
Want a sailor lad just like his dad. He loves the flowing pool. A woman ashore he does adore. A girl who's bumping around. Aldeiazinha aqui. When your money's all gone, it's the same old song. Get up, Jack John, sit down. Hey, matar viadinho é homofobia? Eu digo enquanto cervo, alce. Tá, é, esses bichos. Crime ambiental. Não, não é considerado. Tá, então fudeu. Não fala pro Ibama não, tá? Foi mais um. Tem muitos aí. Mas a história é legal, cara, desse aí. Presta atenção nela. Não, tô achando legal, tô achando bacana. Achei muito legal o ponto de vista dele quando ele se emputeceu em Portugal, né? Do lance de Portugal. Eu não ia falar nada, eu tava esperando você falar onde é que você tá pra poder falar. É, tem isso. Não, já tô, nada, eu não, já. Joga aí depois conversando. Ele já tá. Eu já tô. Depois dele se emputecer, dele fugir, né? Com o livro. Depois dele acordar em Nova York, o cara falar com ele as coisas de Nova York, aí eu limpei lá, fiz as primeiras, uma ou duas missões em Nova York, e aí o cara me liberou o navio, aí eu voltei pro mar. Voltei pro mar, comecei a limpar as áreas, né, que tem. Onde eu vou descer? Onde eu vou cair se eu pular daqui pra lá? Eu sei que você não vai fazer mil dele, então conquista aqui é chata pra caralho. O que seria essa conquista? Eu não sei o que, 20 convoy, 20 convoy, uma coisa assim, que é um bagulho que você pega. Pô, a parada demora pra caralho. Mas é mandar os comboios, mandar os barcos pra fazer missão? Não, você tem que estar nadando e tem que estar nadando? Não. Tá com o barco andando para lá e para cá e do nada aparece o comboio. Ah, tá. É o de escravo, né, que você fala? Não. É tipo um comboio de escravos que não. Tem? Não é esse não? É convoy, alguma coisa assim. Comboio. Consui, alguma coisa assim. É. Eu não dei a conquista aí. Ah, tá. Eu vi um de escravos, um que era um grupo de navios que eu achei até que não ia dar pra mim, pra gata, mas deu. E eles estavam carregando os escravos. Não, isso aí é outra coisa, isso aí é mais tranquilo. Não, achei também, bem mais tranquilo. Fui lá. Derrubei os dois navios da frota, né? E o navio de escravos, você tem que ter cuidado na hora de atirar para não ferrar os escravos dentro dele, não matar os escravos. Ui, é uma cavernica. E eu saio dentro da área dos inimigos. Opa, os maluquinhos sendo sentado.
Não, não, não. Não faça isso que vai dar merda. Nossa, tem gente a pampa aqui. Porra, que besteira que eu fiz. Qual do convoy? Não, aquele de eficiência do dardo narcótico. Mano, eu não uso dardo narcótico. Mas só pra dizer que eu não fiz, eu vou fazer. Eu só uso dardo furioso, só põe a galera pra dormir. Comprou mais uma conquista aqui do... Do quê? Do guias. Deixa eu logar de novo. Nossa, tá assim? Esse aqui, esse pato passou sendo 14º, mais difícil. Tá bom. O jogo que eu ia te falar, sargento, eu sei que é multiplayer, mas não sei se é contigo, se é sua cara. Já deu uma olhada naquele Planta vs Zombies, Garden Warfare? Sei, sei. Você já deu uma olhada, jogou? Não, não, eu conheço, não joguei. Cara, eu ia te falar pra tu jogar, que eu acho que você vai gostar, cara. Eu sei que você gosta de Sniper Elite, essas coisas assim, mas o Planta vs Zombies é mais simples e o multiplayer dele é um, dá pra jogar, entendeu? Não é uma... Na verdade, eu não entrei no multiplayer. Sim, eu não entrei no multiplayer desse jogo, mas por causa de galera, porque eu achei que ele seria divertido jogar. Não, a história do, pior que não. Da competição. Tem o de jogar com galera, que também é muito divertido. Cara, eu vou te falar, ele tá no meu top, sei lá, 3 de jogo assim, mais divertido. 1 e o 2, cara. Se te falar isso, tava um tempo pra te falar. Eu já tive vontade de pegar. Cara, dá uma olhada. Paga 10 reais no EXS, instala, joga o mês. Eu tenho ele no IES. Eu tenho o IES.
instala um dia e eu jogo com você, se você quiser. É muito divertido, cara. Falou sério. Se você pegar o jeito, encontrar a planta ou o zumbi que você gosta. Eu só não te prometo fazer isso logo. Não, bota porque... na tua lista aí. Fica na lista, pode deixar. Um jogo, eu tava olhando aqui minha lista, né? Um jogo, eu tava querendo fazer um top 5 meu. Porra, ele tá no top 5 mole, assim, tranquilo. Jogão. Engraçado, eu pulei nos caras, não matei. Aí os caras também lutaram mal pra caramba. Pega logo, saquei o cara, para de graça. Quer ser o vídeo pior na campanha? 4 já. Ai, sacode pra frente. Como é que sacode? Você não sacode? Ah, meu irmão, dá um tempo. Vai perturbar. Na hora que eu ia sacanear o cara, tu veio fazer essa gracinha pra quê? Pra morrer? Era melhor tu ter fugido. Vamos lá. Oi, Euclides, sobe aí, Euclides. Eu nunca dei uma chance pra nenhum guia, né? Tô dando pra esse, né? Tipo assim, tô tentando ver se, sei lá, começa a curtir isso aqui, né? O gráfico tá muito bonito, cara. Não, realmente, isso é uma verdade. O gráfico desse jogo é muito bonito. Eu acho que ele é muito travado, só que eu acho que tinha que dar mais... A galera já tá acostumada, mano. Eu acho que tinha que ser mais... pudesse fazer mais coisas, entendeu? Além de pular, correr desse jeito aqui. A corrida desse jeito aqui é legal pra caraca.
Cara, tu sabe que eu não gosto dessa maneira de correr desse jogo? Ué, ele fala que é irado, né? Essa coisa do cara baixar a cabeça e correr assim? É, o movimento é maneiro a ideia. Mas o de mirar, GTA, muito GTA, tá ligado? O uhum. Mirar, eu não gosto desse mira assim, não. Acho que se me desse uma opção de só a arma, acho que ia por também. Outra coisa que eu gosto de com a mesma arma do início ao fim. Assim está, isso é coisa de gente doida. Isso é coisa de gente maluca. Jogar não, aqui acaba tudo. Não, não é mesmo, não é o jogo todo, mas um pedaço legal. Pô, eu uso uma arma a cada 10 metros, cara. Na verdade, existe uma conquista pra isso, não sei se você sabe. Já vou logo não, te dizer olhei. Logo pra te deixar no. Nem olhei. Pra não, te deixar no trauma. Não, eu só uso a Lancer até o final, eu vi. Então tu sabe. Mas eu não tô fazendo não, eu tô fazendo história. Eu nem zerei o jogo, joguei um bilhão de multiplayer e não joguei o jogo. Deu zerar o jogo, deu dar uma chance. Como é que funciona, o cara vem ver mesmo? Ih, maluco, tu mó réu. Queria falar nada não, tá? Gosto de falar essas coisas assim, não? Porque de repente dá trauma, né? Presta atenção, maluco. Olha pra frente. Isso, muito inteligente de sua parte, assassino. Isso, essas foram todas as coisas que eu podia fazer aqui. Volto a encher a munição aqui. Plock! Essas promoções do YouTube tá foda, cara. Promoção do YouTube? Ah, propaganda, promoção. Falar em propaganda, eu me cadastrei lá pra monetizar. Vamos ver se vai, né? Cruel, né? Hum? É meio cruel, né?
na verdade você tu põe lá e espera, né? Reza. Tem que ter mais de 10 mil visualizações em todos os vídeos. Alunos de bagacete disso ainda. Mas, vambora, deixa. Pelo tá menos longe? Deixa lá, né? Certeza? Tá. Tô com 3 mil e pouco. Cara, eu ia te perguntar uma coisa, sem querer no meu celular. Você, sargento, barulho aí. Oi? Carro. Olha aqui. Tá, ouve. Cara, alguém me chamou pra de amizade, aí eu aceitei. Aí eu fui olhar. Cara, não sei nem como eu vejo que eu adicionei. Cara, eu tô achando que é um cara que você não. Você abriu. Como é que ele me adicionaria? Eu nem sei quem é esse cara. Eu acho que pelo. Grupos. Acho que por pessoas em comum, assim, mas deixa eu olhar isso aí. Eu vou falar o nome pra você e você me fala. Esquenta a cabeça não. Ó, esquenta a cabeça com isso não. Reinaldo Vargas, é ele? Ele mesmo, é. Não esquenta a cabeça com isso não. Cara, tudo dando ele. Cara, normal, não, ele porque tá eu tenho dois ou três cinco grupos. Pessoas. Eu tenho ele cinco tá pessoas em comum com ele. Tipo, eu nem sei quem ele é, sacou? Você tá falando isso no Facebook? É, no Face. Eu tenho oito pessoas não, em comum com ele. O Facebook ele fez há pouco tempo. Não. Ele me adicionou o pessoal dele. É isso que eu ia falar, eu não sei quem é, entendeu? Não, mas ele não. Eu acho que não tem grupo. Se tem, também ele também tem o pessoal. Eu acho que ele viu por amigos incomuns, assim, sei lá. Pode ser. Não esquenta não, bobagem. Deixa ele. Ele frequenta uns dois ou três grupos que eu tô. Também. Cara, a nevoeira é tão grande que eu não vejo o barco, mano. Ah, sério, nevoeira é bom isso. Ah, merda, fiz. Demorei demais pra atirar no cara. Cara, tô vendo errado. Ato 2. Ato 2. Tô ligado no ato 2, isso. Droga, custou a abordagem do outro barco. Eu não gosto de escuna. As escunas eu conserto meu barco. A não ser que esteja sobrando. Tchau, a minha. É mais fácil de abordar nesse do que no Black Flag, cara. É. Faz o mesmo. Tá. Geral.
É, mas a arma lateral tem mais tiro. No Black Flag eu acho que ela só tinha 5 ou 6 tiros. Tu tinha que ser muito preciso. Nesse aqui ela dá uns 10 tiros, porra. Dá pra tu matar dá pra pegar a tripulação de um brinco inteiro. Então vambora. Vocês estão perto demais, vamos atirar neles. A outra escuta. Caraca, hein? Caçador de pirata, eu já me perdi. Está vindo pra cá. Deixa ele, pô. Vou meter o pé aqui nessa... Nessa névoa, quero ver ele vir atrás de mim. Caraca, nevasca! Nevasca pra mim é novidade. Porcaria. Caraca, peguei uma onda na lateral aqui, quase que eu fui pro saco. Para meu Morgan tá bichado. Você anda de moto, é isso mesmo? Que é? Você anda de moto? Quem? Tem guias. Anda. Legal, cara. Nunca a tinha moto visto... do papai. Nunca tinha visto vídeo de ninguém, nada. Caraca, teve vídeo na E3. Não percebi não, cara. Esqueci. Legal, cara, de moto.
Esse jogo é muito legal, cara. Vai chegar uma hora aí que ele começa a defender as coisas basicamente como horda. Como horda, você leva o forjador, põe no lugar e defende como se fosse uma horda. Caralho, do multiplayer. A morrer é normal, faz parte. Vamos zarpar o Mordo! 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 Agora sim, tá bonito. Fica o cabeção em pé aí mesmo, maluco. Nossa, errei todos ali. Morreu! Pô, muito legal. Vamos lá pelo lugar, pegando fogo. Pô, muito legal. Navio é nosso. Morreu um cara da minha tripulação, isso não foi legal. Enviar pra minha frota. Tá, valeu. Mesma cena. Poderemos melhorar o navio com o que tomamos, capitão. Poderemos, mas eu vou me encostar aqui nessa terra. Vou ver o que tem aqui. Porque eu fico muito tempo no mar, eu mareio. Fico meio mareado, não gosto. Acho legal. Vou fugir. Chilique de Jim.
Bichinho! Morreu! O cara era grande. Eu acho que era uma onça. Lince canadense. Mas com todo respeito ao lince canadense, era. Caraca, tá todo mundo morto aqui. Alguma coisa deu muito errado. Bendito passinho a mais. Porra é essa, maluco? Com tudo pra cima de mim. Outro lince canadense. Infelizmente pra ele. Deu. Não deu.
Fechou. Ilha tá completamente salva. Vamos ver se eu pego um castorzinho aqui e tal. Não me envergonha, Shai. Não me envergonha. Seu Fernando. Fernando. Oi, tô aqui. O áudio entrou. Ah, sim. Boa noite. Boa noite. Como a gente tinha falado ontem, nos próximos dias. No próximo dia. Nunca, nunca nos próximos dias foi tão próximo, né? É. Ai, ai. Agora é. Nossa, real. Eu li, quando eu olhei que me passaram, no, quando você postou lá no grupo, eu falei, é, tá vendo? Nos próximos dias. Foi perfeito, cara. Ai, ai. Deixa eu ver. E o Moacir? Caiu fora, velho? Deve ter dado alguma bronca aí no Moacir. O Moacir conecta com o PC. Em vez de quando dá umas broncas lá, ele cai. Ele volta. Ai, ai. Deixa eu tá. Mais informações logo. Mas não sei se ele tá falando tem mais, essa, né? Mais informações logo do S ou do X. Isso aí não dá também, claro. Também. Você tem as possibilidades, né? Você tem a possibilidade de ter mais informações de outras coisas ou simplesmente mais informações do S. E você vai ter aí a. Pelo que eu vi, o anúncio saiu na revista da distribuidora oficial do Xbox. Que é a RCL. Aí eu não sei te dizer. Acho que, se eu não me engano, é RCL. O anúncio saiu, acho que hoje mesmo, né, na revista da RCL. Dá pra acessar online. E aí logo depois o Pucinelli soltou via Twitter. Essa que você tá falando não é a revista oficial do Xbox, não, né? Não é a revista. Não. Deixa eu ver. Não é a revista oficial do Xbox, não. Deixa eu ver. Tá, não é a Rox.
Deixa eu pegar aqui o link de novo que eu tinha assistido. Vamos ver se eu consigo. Porcaria, eu adoro largar um tiro quando eu tenho que sair com o navio, não sei porquê. Pra onde estou indo agora? Dórico. Paraquá. Cala a boca, vocês cantam pra caralho, gente chata. É silêncio. Não, não achei aqui no meu histórico não. Devia estar aqui, mas não tá. Relaxa, relaxa, isso de mão. O importante é só que saiu. Uhum. Mais importante é a gente ter essa notícia que é hiper válida, né? Porque coloca de novo os planos oficiais da Microsoft, o Brasil, e caraca, tem um furacão ali. É, não, o furacão, Brasil nunca tromba saiu d'água. Dos planos da Microsoft. O que atrapalhou a Microsoft foi o governo, né, que tá atrapalhado, né? Mas é... Sim, sim. Eles estão dispostos a investir e a continuar investindo. Pegou outro navio ali atrás, mano. Sinto muito por eles. Ah, foi mal. Já era. Perdi a música. Eu nem sabia que ela tava ali, pra falar a verdade. Essa música tem que ser pega pelo outro caminho. Força, sim, vou dizer uma coisa pra ti, Euclides. Tu tá brabo, hein? Eu entrei no site da RCL, que é a distribuidora oficial da Microsoft, e aí tá aqui, revista RCL edição 14. É. Ah, tá. Agora eu entendi qual é a revista. A revista que você diz é uma revista do distribuidor. É, do distribuidor. Tá.
Agora eu peguei qual é. Eu pensei que era uma revista de banco, alguma coisa desse tipo. Não, não. Talvez o anúncio do assim a aqui. Não, é que quando você falou que isso era numa revista, eu imaginei um anúncio mesmo, anúncio de revista, né? Ah, tá. Não. Não. É uma reportagem, de... tudo. Não, deu preço, oficial. Que é o mesmo do Xbox. Qual é o preço? One. Qual é o preço oficial? É R$2.199. Que é o mesmo preço. R$2.200. É. Que é o mesmo preço do Xbox 7, tá? Mas assim, o preço oficial é um, o preço de mercado é outro. Então vai chegar aí a R$1.500, R$1.600, R$1.800 no. Em promoções, né? Também. Ah, em promoções deve cair mais barato ainda. Porque esse é o preço. Porque o. Vai. Fernando? Caiu? Aí, voltei. Voltou. É... Deu um pauzinho aqui. Acontece. Mas 2.200 preço oficial, cara, quer dizer que ele consegue ter promoções mais barato, bicho. Não, então, mas é o preço oficial. O preço oficial do nosso Xbox One Fat também é esse, 2.200. Mas no mercado. Em geral. Já, mas no mercado a gente já encontra por 1.800, 1.700. Né? Sim. Então vai ser a mesma coisa. O preço oficial é a mesma coisa. É 2.200, mas o preço de mercado aí varia das lojas. É. Varia de loja para loja. De varia. Aí a gente vai ter as grandes que vão ter esse preço, né? Americana, Walmart. Exatamente. Sim. E vai sair com um serial number, número serial brasileiro. E vai ter a assistência técnica no Brasil. Isso é interessante. É, meu chapa, não tem um bichinho desse aqui para você pegar. Que aqui no caso é uma raposa do Ártico. E um veadinho servo lá pro outro lado. Então vamos pegar aquele balco que tá lá do outro lado. Vamos agilizar a vida, porque... Essas informações que eu tô passando é tudo da revista da RCL. Da Sim. distribuidora. Você. Ah, bom, liberaram o link, né? É. Eu ia te perguntar se você tem acesso à distribuição.
Ah, e o pessoal do Xbox Opressor fez uma montagem do Phil Spencer no... Você chegou a ver, não? Não, não vi. Foto do Phil Spencer na, com a cara do Dom Pedro I, né? Brasil Independence Day, né? E mandaram lá pro Phil Spencer, pro Iron. Aí o Iron adorou. Deus parabéns. E o Major Nelson gostou lá, falou boa ideia. Falou em português ainda também. Eu espero que... Eu, cara, uma das pessoas que eu queria ver no Brasil é o Major Nelson. Seria louco, né, velho? Porra, porque o cara tem cara de ser muito pirado, saca? Aquele cara que zoa geral. É, o cara é foda, né? O cara deve saber... E ele é o comunicador da coisa, né, sim, bicho? Sim, exato. Exato. Pra gente que tem canal e tal, conversar, de repente ter um pequeno contato com ele já é uma coisa muito legal. Olha, seria uma coisa muito boa. Eu não faço. Eu tô chutando, né? Eu acho que muita gente não sabe quem é o Iron Greenberg, talvez até o Phil Spencer não saibam quem é. Mas sabem quem é o Major Nelson. Sim, exatamente. Sabe quem é o Major Nelson. Porque ele já tá na frente das câmeras já há bastante tempo divulgando os trabalhos da Xbox. Antes do Phil, antes do Iron. É, o Iron Greenberg era do Gear, né? E agora tá era, na, né, Microsoft, né? Isso. Ele é do estúdio Microsoft. Eu acho que era do Gear, mas agora eu não tenho certeza. Acredito nenhuma. Eu tô achando. Quem sabe disso com certeza é o Chris. Que o Chris fez a campanha na BGS passada, né? Iron no Brasil. Carregamento flutuando à nossa espera, senhor. Encurtar velas! Sair da ventania! Dive! Rapaz, eu faço umas manobras com esses barcos, que brincadeira minha não. Parece que eu tô brincando com jet ski. E eu giro o barco pra um lado, eu giro o barco pro outro. Ah, o naufrágio tá aqui. Ai, ai. Eu uma hora eu vou pegar esse Assassin's Creed pra jogar, tem que pegar ele. Cara, eu tinha ele no olho, né, desde a época que ele saiu. O problema é que na época que ele saiu foi justamente a época que eu tava comprando... Tava comprando não, mas eu tava assim, eu já tava com plano de comprar o One e não tava querendo mais gastar dinheiro com o jogo no 360, né? Aham. Aí eu falei, não vou comprar, pô. Vou segurar a onda. Aí segurei. Não comprei ele, mas agora quando saiu essa promoção, esse saldão assassino, aí eu falei, ah, é comigo mesmo. Vem em mim, nem. Não devia, mas eu ia. Legal. Opa, um mergulho. Cadê? É que aqui... Entra aí, mané. Entra, mané. Thank you.
Entendi, gente. Deve ter-se uma outra entrada. Não morre congelado. Tá me zoando, né, jogo? Caraca, tá. Tu tá me zoando. Sobe, ô retardado. Não tem horas. Esses bonequinhos de retardado é até uma ofensa pra quem tem algum problema mental. Cacete, como é que tu vai entrar ali? Isso, lá na água. Ai, ai. Vamos lá. Ah, tá. Lembrei. Parte essa aqui. Que é certo. Caraca, mano, tem que se molhar, hein, maluco? Nossa, que bando. Nossa! Vai, nada, nada. Tu gosta de se molhar, vai nadando. Mother. Ai, ai, ai. Só um instante, já vem. Tá.
dele. Esquenta. Caí aqui também, me estabaquei. Volta, vermezinho. Tu não consegue pular um troço quando tem que pular. Ah, voltei. Impressionante. Ele vê umas coisas estranhas ali, cara, muito louca. Tem uns pictogramas aqui nesse programa, que nesse jogo, que no final deve ter uma mensagem bacana. Mas eu ainda não sei quais são. Cabeção, qual é o teu problema? Ah, que esse bagulho é muito burro, mano. Não, tu faz pela maneira mais difícil, né? Brincadeira, sobe. Oi, pela maneira mais cega. Não sei, não faz isso comigo. Sei. Embora, meu rei. Para daqui, tá tudo feita. Falando nisso, eu tinha visto um símbolo de narval ali, tá ali. Já achei. Soltai velas! Soltar as mastras! Gávias, velachos, sobrejonetes, laterais! Ah, desgraçado. E ali nós temos barcos inimigos. Acho que quebramos uma rotina.
como tira a brincadeira. Ah, já achei. Pô, vou dizer uma coisa. Esses barcos, quando começa a ficar forte, vira uma covardia. Enviar pra minha frota. Caramba. Caraca. Eu adoro meu Face, meu WhatsApp quando eu olho. Ah não, pô. Feriado, porra. É isso que eu não entendo, mano. Devemos reforçar o Morrigan com esses suprimentos, Jay. Cara, no feriado, bicho. Aí o cara vem me perguntar sobre e-mail. Aí o cara, em vez de clicar, tem dois botões, detalhes e cancelar. Ele, em vez de clicar nos detalhes, não. É o servidor, filho. Primeiro feriado, pô. É foda, né? É. Recebeu, ah tá, botou o preço, aí tem um que tem, porra, tem um, vocês me botou no grupo, o cara fala o dia inteiro, mano, pelo amor de Deus. É o do podcast? É o pessoal, é do True Achievement, é eles e o pessoal na Bahia também, que caraca, eles batem papo. Cara, tem hora que tu olha, tem duas mensagens, de repente tem 50. Não consigo acompanhar, não adianta. Eu tenho problema, eu sou lentinho. Desenrolar, mestras! Partindo! Escu, né?
Recuperei o navio inimigo, deixei os caras pra lá. Segurai-vos! Aí vem eles! Nossa, aqui tá difícil. Deixa eu abordar esse navio caçador de pirata aqui. Vai sambar, mané. Cadê você? Ah, não faz isso comigo. Tô xingado. Porcaria de ângulo de abordagem é esse que eu arrumei. Matando nada nem ninguém. Não, vou ter que ir pra porrada. Bora, maluco. Pra porrada. Sobe aí, para de enrolar, chapa. Perdi. Ah, peguei. Passei geral. Bora. Meu barco, meu navio tá bichado, mas eu vou enviar vocês pra frota. Se diminui o meu. Meu nível de perseguição diminui. Ah, você quer pegar essa porra desse barquinho? Desse barquinho e atirar em mim. Ah, que isso, mano. Soltar todas e ajustar para o vento. Carregamento flutuando à nossa espera, senhor. Preparar para o impacto. Que impacto, maluco? Tá doido? Tem cara de quem vai bater em pedra?
É só leme, maluco, só leme. Eu não vou dizer que eu sou roda, né? Que isso? A droga, quase. Que isso? É um assentamento. Olha. O cara está enlouquecido, ele está no ioiô na escada, olha lá, ele desce e sobe, sobe, desce. Eu vou me esconder dele antes que ele atire em mim. Puxa aqui. Criando. Isso, escondido no poço. Caraca, três dardos pra... Tirei um monte de dardo pra matar o cara. Você quer gastar dardo à toa. Novo. Disponível, disponível melhor.
bugs are big to save. Enquanto pendurado, o cara não vai. Enquanto eu estiver pendurado. Ih, morreu. Falar nada, não, mas tu morreu, tá, otário? Tu deixou de ser burro. Vai se meter com quem? Logo com o assassino Euclides. Cara, cacete. Minha. Parecia. Eu sou um cara ruim. Pra ruim assim, mimi e depois parece. Ô, oh, volta pra tua vida aí, maluco. Me esquece. Deita aí, maluco, teu maior sono.
E agora dos inglês. Quer dizer que todos os caras que eu passei aqui. Nossa! 1.600 em dinheiro, 110 em pedra, 40 de metal. Caraca, mano! Enchi a burra aqui. Tem até uma parada ali diferente, que eu não sei o que é. Intercept assassinos. Não, mas primeiro. Ai, ai. Nossa, eu tava concentrado aqui. Não, relaxa. Eu tava concentrado aqui, mas acabei de pular aqui errado, quase quebrei o joelho. Quase quebrei os joelhos do Euclides aqui. Pô, eu lá sabia que era pra capturar pombo, mané. Aí o cara fala, capture o pombo. Como assim, capture o pombo? E eu lá sei onde tá o pombo. De graça com a minha cara. Vai falar que tem uma renovação, mas cadê a renovação daqui? Tem lugar pra renovação? E não tem. Aqui é a loja. Welcome. Come in. What can I do for you this day? Thank you.
Caraca, 8 mil. Agora tô cheio da grana. Tô rico. Eu vou vender tecido porque eu não vou fazer tão cedo vela. E mesmo se eu fizer, eu não vou gastar 500. Até mais, agora eu tô rico. Não entendi qual é a do pega o pombo que tava ali em cima. Juro pra ti. Vou até subir na casa do lado pra ver se tem alguma coisa. É assim, pegue o pombo, mas não tem nada indicando na tela onde tem um pombo. Então, eu vou esperar o jogo me anunciar. Vou embora daqui. Lugar esquisito, o cara fala pra mim pegar o pombo, não existe pombo. Ó, indo embora não. Faça isso. Vem cá, cadê o cara? Navio de prisioneiro de guerra, marca ele. Nossa, cara. Soltar os caras lá, tudo parceiro, pô.
Ah, tá bom, tá bom, tá bom, já entendi. Vocês estão a fim de me zoar. Tirei errado e vocês vão ficar fazendo graça com a minha cara. Mate o capitão e mate 10 da tripulação. Não, jumento, porra. Ixi, meu Deus, vocês só morrem e morrem agora. Pronto. Eu queria saber que papo é esse de capture o pombo. Que pombo é esse? Onde eu vou arranjar esse pombo? Rapaz, salvei 100 caras aqui. 100 prisioneiros. Eu ganhei uma baba. É 15 pau por cada prisioneiro. Não, morreu alguns. Ainda morreu. Fiquei com 1.470 libras, olha. Morreram dois. Que não é ruim, né? Poderemos melhorar o navio com o que tomamos? Ah, lá vem você com esses papos. Melhorar navio com o que tomamos. Eu quero caçar uma baleia. A baleia tá longe pra cacete. Cala a boca aí, ô cambada. Nós estamos indo pra porrada. Para disparar!
Bora, só mais um pouquinho aqui, ó. Seguir em frente. Mano, vocês adoram cantar, hein? Nesse ponto bateremos na rocha, senhor! Usar gávias e relaxos! Abrir suas asas ao vento! Tem um barbinho inimigo grande aqui. Eu vou querer enfrentá-lo. Uma fragata. Um colega meu acabou de receber um e-mail do Walmart já oferecendo o Xbox One Slim com 3 jogos por R$1.200. É, o valor R$1.199. Ah tá, tá o mesmo valor. Tá. Ah não, tava R$2.200. É, olha só, R$200.000. É isso mesmo, R$1.200. Walmart? No Walmart. Nossa senhora, fez uma carnificina nesse barco agora. É, começou, cara. Vai começar a sessão, a temporada de venda. Porque eles vão, porque como eles têm que fazer score com a Microsoft,
Eles vão fazer, né? A compra e vão vender barato, que é pra liberar espaço pra quando entrar o... Quando entrar o X. Pra eles vai ser... É importante manter o X. E eles têm score, né? Eles têm um papo... Microsoft. Ah, tá de sacanagem que vocês vão entrar na mira desse barqueto e ele vai querer atirar em mim. Bora, puxa o barco. Esse barquinho saiu, caiu bem na hora aqui do meu lado. No momento ideal, que aí eu vou recuperar o meu barco. E tem outro do mesmo estilo dele aqui. Que tá atrás de mim, viado. Edu,
Oi? Abraço, tô dando uma pausa agora. Valeu, irmão, tranquilo. Falou. Dá pra você subir? Segunda fragata, acho que eu tô na minha frota. Black. Vou pegar a baleia branca aqui, ó. Capar o gato. Punhos de vela prontos. Pegai o vento. Voltar laterais. Partimos. Temos um pouco de silêncio. Boa tarde, olho para pescar aqui, senhor. Tem peixe nessas... Arriá, sobre, joalhe! Hora de ir à caça. As we were fishing, the haze grow light. When the wind goes, we'll all pull together. Ele está logo ali!
Isso! Com firmeza! Aí vamos nós! Bom acerto, capitão! Preparai-vos todos! Aqui, ó, bem aqui, vai ser bem na tua cara aí, ó. Segurem-se! Segura, capitão! Segurai firme, rapazes! Estamos indo para o gelo! Aguentai, homem! Era a baleia branca. Boa pesca, capitão! Arquear todas as... Puxai as velas! Thank you.
capitão está de mão! Destra! É uma fragata, cara. Fragata são duas para uma demissão. Soltai vela! Vela de são a própria. Soltar os arpões! O legal da orca é que ela ataca. Vou pegar essa orca e vou sair fora, hein? Estamos indo!
está vindo em nossa direção. Vem à frente. Errei. Ele vai nos afundar. Acontece. Atenção, homens. Ele está vindo para cá. Vamos agora. Aguente firme. Droga. Right. Veja o tamanho desse monstro. Muito bem, capitão. Gávias, Pelágio, sobre jonetes, laterais. A proa, capitão. Acho que esse som tá atrasado. Fui!